Essa banda era composta por Paulo, Andresa, Josimas e Mudinho. Só que a gente chamou o Babalu aqui pra gente fazer essa homenagem a ele. Por vários motivos, a gente chamou o Babalu por ele ser muito amigo do Mudinho. E por ele ter dado aula de bateria pra ele, eu acho que o contexto nada melhor que isso. Eles piravam muito em bateria junto e trocavam muitas figurinhas aí. O Duna é composto por... era composto por amigos, não que o Babalu não seja amigo, mas queria falar mais sobre o Mudinho. A gente não tinha só a proposta de só tocar, mas de conviver junto, vários momentos, viajar, e, sei lá, se divertir, a gente convivia muito com os amigos. Assim. Bom, é isso, a gente vai passar algumas fotos aí pra estar mostrando alguns momentos que a gente passou com ele. Bom, vamos aí. Mas depois a gente teve a notícia que ele foi pra UTI e a gente não ia poder mais visitar ele. Foi difícil pra gente, porque parecia que era a única coisa que a gente podia fazer era fazer ele sorrir. Estar morto, eu sinto muito em avisar todo mundo. Nós todos morremos e viemos pra essa história aqui chamada Terra, Vida, Gente, Família, Histórico, Trabalho, Punk Rock. E quando a gente morrer, a gente vai pra uma outra história. Vamos rezar pra que haja pop punk rock. Saudade, Germana.